Olá, antes de mais nada eu peço para vocês que vocês curtem este vídeo, comentem, compartilhem, pode dar sua opinião que ela é bem-vinda, tá? É nesse game que eu vou mostrar para vocês hoje, eu estou jogando com Zillian, ou Zillian, sei lá como você fala, não importa. Fui pela Midline, lá na Midline peguei um Teemo, e quem jogou com Zillian na... Ultra rápido, furioso e aleatório, sabe muito bem que as habilidades do Zillian ela não reseta como deveria resetar. Ela não é tão rápida. Vocês podem ver aí no reloginho aí, ó. Alguns momentos do vídeo eu acelero pra não ficar tão repetitivo, né? O farm, essas coisas. Mas quando tá normal, ó, a velocidade vocês podem perceber aí no cantinho, ó. Vou mostrar com a setinha aí. Que as habilidades do Zillian ela não é tão rápida na hora de resetar, né? Então, para combar, para stunar, o Teemo era bem difícil, porque Teemo tem velocidade de movimento, né? Tem uma velocidade de movimento razoável, e quando ele usava a velocidade de movimento, para eu acertar, eu tinha que combar também com a minha velocidade de movimento. Então, foi bem difícil de combar com o Teemo na midline. Mas o game tá aí e acho que a gente ganhou essa partida aí. Foi ganha. Não fedei o Teemo, ainda bem. Mas tá aí. É esse aí o game. Espero que vocês gostem. Curta, comenta e compartilha esse vídeo, hein? Pode comentar aí, pode dar sua crítica, sua sugestão que tem aí. Tá? Espero que vocês gostem do game. Um abraço, tchau tchau. E outra coisa, me siga também nas redes sociais, me acompanha aí no Instagram, no Snapchat, né? Não uso muito Facebook, mas nas outras redes sociais pode me acompanhar aí, tá bom? Então, beleza, um abraço, tchau tchau, até mais.
We'll be right back.